A carta que João escreve, trazendo as palavras de Jesus para nós no Apocalipse, muitas vezes traz para nós assim grande perplexidade, grande dificuldade no entendimento. Mas se a gente parasse para prestar atenção só um pouquinho diante do contexto todo em que a carta está envolvida, talvez a gente entenda um pouco melhor. Um desses textos que a gente tem muita dificuldade são os três primeiros capítulos, que são as cartas enviadas às igrejas. Uma dessas cartas enviadas é a carta à Laodiceia, aquela famosa carta de tu não és nem quente, nem frio, mas é morno e eu estou a ponto de vomitar-te. A gente só pode entender esse texto entendendo o contexto direto, não é? Por exemplo, quando ele fala de águas frias e quentes e de mornidão, ele está necessariamente trazendo alguma coisa que dava arrogância aos laodicenses. Como, por exemplo, os aquedutos de água que traziam águas para a cidade. Um desses aquedutos trazia água fria e essa água trazia refrigério em dias de calor. Assim também, as águas quentes, termais, que vinham também por esses famosos aquedutos e que traziam águas que curam. Elas tinham um serviço a cumprir. A água fria vinha para trazer refrigério nos dias de calor. A água quente, termal, trazia cura para várias doenças, como doenças ósseas e outras doenças que existiam na época, que existe até hoje, que a gente viaja para instâncias para ser curado pelas águas termais. Mas a junção dessas duas águas e o que tinha trazido para eles na cidade era uma arrogância. Essa arrogância trazia para eles uma certa improdutividade. A água morna da junção dessas águas frias e quentes trazia uma mornidão que deixava água pesada de sais, água que não trazia nem a cura das águas quentes e termais, nem o refrigério da água fria. Então ela não servia para mais nada. Por isso o começo da carta para a igreja de Laodiceia, ele diz: conheço as tuas obras. Ele diz: você deveria servir para alguma coisa e não está servindo. Porque você é morno, não é nem quente para trazer cura, nem frio para trazer refrigério. E aqui fica o entendimento que muitas vezes a gente tem de que Jesus está criticando o frio, de que a gente deve ser quente. Não, ele está criticando a mornidão, a improdutividade, a falta de serviço. Outra coisa que trazia arrogância à igreja e à cidade de Laodiceia era todo o processo da medicina oftalmológica. Lá existia em alguns desses aquedutos também, minerais que eram bons para os olhos. E por isso Jesus diz: você tem que comprar de mim colírio. Porque tudo que era bom para eles, tanto as águas quentes, curadoras, quanto as águas frias que traziam refrigério, quanto o mineral que era bom para os olhos, o que trazia arrogância, não é? Essa jactância para eles e a prosperidade para eles como um centro medicinal oftalmológico, não servia mais para nada por causa da arrogância deles. O que fica para nós, muitas vezes, é que nós nos achamos realmente muito bons. Nós temos dons, nós temos prosperidade, nós somos inteligentes, nós somos sábios. Ué, por que então nós estamos arrogantes? Por causa dessas coisas? Essas coisas não vêm de nós, vêm de Deus. E na grande maioria das vezes, quando ficamos arrogantes, é porque achamos que essas coisas são nossas e que vêm de nós. Tudo vem do Senhor. As águas quentes que curam, é Ele quem faz escorrer por entre as montanhas, é Ele que faz escorrer até nós para que sejamos curados. A água fria do refrigério, é Ele que faz correr entre as pedras para que chegue até nós e encontremos paz, tranquilidade e vida. Se não enxergamos, é Ele quem abre os nossos olhos, Ele é o nosso colírio, Ele é o seu colírio. Por isso, não fique arrogante, não fique improdutivo na sua arrogância, na sua jactância. Caia aos pés de Jesus, veja que é Ele quem pode trazer paz, tranquilidade,
prosperidade de verdade para você. Nos pés de Jesus, aos pés de Jesus, é onde encontramos realmente águas que curam, águas que trazem refrigério e visão e luz para os nossos caminhos. Que Deus abençoe você. Música.